É triste. Ser o Pimen. É, já estou habituado. Isso aí vai dar certo, cara. O Luís vem jogar connosco, isto? Está instalado. Ah, já. Yeah. Alex. Aí, estão fodidos. Estão fodidos. Ah, não tenho. Não tenho aqui porquê. Oh, porquê é que eu não tenho as cenas que comprei? Diz-me. Tens que equipá-las. Não, não. O controle está a vibrar, mano. Isto está com controle. É, pois vá lá. O quê? Assim é mais fácil, não preciso mexer a mão. Eu sou o Dinho. Carga, vou deixar o comando na pila. Isto vai estar a vibrar. Ai, então. Ai, ai, que delícia. O Diogo está a lavar o mesmo chão para aí há 10 minutos. Calma aí. E já me esqueci como é que resolve isto. Agora tive um problema. Eia, mano, fica deficiente. Esqueci como é que se treina os truques. Diogo, isso já está limpo, Diogo. Não está, olha ali, ó. Quando tu fazes assim, ó, tem estes coisinhos aqui. Não, estúpido. Isso, olha, para. Vê, mas a gente já lá viste antes, ou Luís, estás a falar com quem, mano? Ah, calma aí. Só consigo convidar um. Porquê? Espera aí, vou-te expulsar. Vou tentar convidar os dois, espera aí. Ah, então, meu trabalho! É, que é isto? E aí? O que é que a IEM abriu? Please play Apex. Alpenders. Vocês não têm nada para fazer. Alpenders no cleaners. E tu também não tens. Mas como tu sabes? É um jogo terapêutico. É, dá uma raiva e já estou farto disto. Não tens pistolas decentes. Minha pistola é melhor que a tua. Minha pistola é melhor que a tua. É que estes agentes tipo, devem ser produtores de carvão, mas para ter casa assim. Ah, tipo, pode. Porquê que eu ouço um blim? É quando que limpas é, as merdas. Pois é, eu estou a desperdiçar esta parede para arte, mano. Ah, fuck, não era esta. Agora, aí, mano, essa música já não me sai da cachorro. É. Oh, fuck. Este amor assim me significou com a cabeça uma beca coisa, mano. Eu que arrepiar. Sai da frente. Como é que somos? Como é que somos? Yeah, fixe. Como é que somos nós? Como é nós que somos? Porquê que o menino gostou da série já viu? Porque ele matou um puto. Uou. Mano, em quantas séries é que tu vês alguém matar um puto? Ok, muitas. Estou-me a lembrar agora muitos. de filmes de terror. Mas pronto. São sempre os putos. Já estou farto de jogar isto. Está calado, caralho. A gente vai fazer o SpongeBob, caralho. Não dá, tens de pagar. Mas que mandar que sou eu, caralho. Mais ou menos. O que é que eu não consigo limpar? Okay. Papai vai ter-me todos os dias com uma enxada. Todos os dias eu estava no hospital. E gritava, Fortnite! Eu, quando for pai no futuro, a gritar Fortnite para o puto, dá-me com uma enxada nas cordas. O puto vai se levantar de manhã, tipo despertador. Não, eu estou lá antes do despertador a dar-me com uma enxada nas cordas. Está na jornada, está na jornada. Polícia, tu precisas de ajuda. O que é que está a correr? As pessoas estão lá de longe. Vai lá! Nossa geração vai ter sérios problemas. E depois tipo assim, ah, não é um problema. Depois assim, o pai dele. Preciso de materiais! Fecha a porta! Começa a arrebentar o porto. Nantes! É caralho. Estamos fodidos no futuro. Já estamos fodidos agora. Não é mais no futuro. Não, nós não vamos sobreviver até ao futuro. O futuro é hoje. O futuro é hoje e agora. Meu! O pau é teu. Yeah, qual é que era aquela música daquele gajo brasileiro? O meu pau não é meu, o pau não é meu, o pau é seu. Ah, não, não. Pau é meu, pau é teu. Não, pau é meu! Não, não, eu chupo o meu. É assim, eu chupo o teu pau. O pau é teu, não, o pau é meu! E depois pensa da pau.
Ai, mete lá isso no telemóvel, que o meu não tem, não está, não tá a dar som, por favor. Ai, agora não posso, não tens meus pés a dormir, vai ter uma pele minha. Opa, não é meu, pô, não é meu, calma. Calma. Então, estás as minhas costas a dormir, depois estás a dormir. Eu à noite, quando os fones desconectam. Estás a ver tipo pornografia, teu pai começa a ver. Pau, é meu! Pera, pera, pera. Ai, cara. Olha, eu fodi a minha pistola. Chupa o pau, não, chupa o meu pau, pau é seu, não, pau é meu. Se você faz chupar o próprio pau, cada um chupa o seu. Chupa o meu pau, chupa o seu pau, não, chupa o meu pau. O pau é seu, não, o pau é meu! Não dá, mano. E ele no podcast, a gente se ajuda uma vida e coisas, né, né, e depois, epá, você na cabeça de alguma. Então você tem que estar pelo menos uma vez na sua vida. Ah, estavas tudo sujo, mano. Como é que eu limpei? E o Marcelo bateu o pão, depois subiu umas jolas. O Marcelo? Yeah, tiveram que pegar no gajo. Nunca vi esse. Ah, ele apanhou uma narça. Quem? Marcelo? E apanhou o presidente, apanhou a narça. Ah, ok, sim, já sei. Não, não foi a narça. É, eles dizem que foi do sol, mas acredito que foi outra coisa. Eu já apanhei muita sol na minha vida e muita bebadeira. Sai do meu telhado. Não é estrangeiras. Já também é mesmo. Eu paguei pela casa. Queres tens muito divórcio? To the city that we love. Hoje nem te viste ao espelho. O espelho é que viu-te a ti, mano, gordo. O espelho virou-te o olhar. Cê, boy. Que gajo feio. Tu engordaste, só sou eu que não consigo te apanhar. Mas digo, esse sonzinho é relaxante. É, né? E devias limpar. É triste. Ser o pime. É, já estou habituado. Isso aí vai dar certo, cara. Normal. Normal. Passa a bola. Passa a bola. Vai a baliza, agora. Não sabes? Quero um pé, um pau. Nunca pensaste fazer pornografia, Pedro? Já, já. Tantas vezes. Aí eu já. Olha, fechou-me o jogo. Não pagaste lá a conta da água. Tu aí, deixa-te agora. Oh, cala-te, está metido a mim. Desse macaca do Nodi. Eu nem sei vai dar porra. Roba e tu quer felicidade. Espera aí, o qual é que está limpo? Não, meu coração. Boi gay, caga. Boi gay. Nunca pensaste por cima, não gosto disso. Não gostas de mulheres? Não. Gosto de meninas. É. Se eles gravassem tipo as nossas conversas. Sim. Tu estavas de canar, boi. Mano, eu gravo. Pera. Acho que sei o que é. Sempre na frente, branco. Que acho que tem a ver com qualquer merda aqui, espera. What the fuck, estás a flutuar? Sei. Ah, já sei o que é que acho. Ou não? Sim, já sei o que é que é. Ah, não. Não sei, não. Então, ah, já sei, é as calhas de madeira aqui por cima. Já vi o que é. Já vi. Não é preciso estares aí a coisa. Não é preciso limpar mais. Os teus serviços já não são necessários. Ai, és um gênio. Te peço lá mesmo. Já esteve aqui uma hora, cara. Uma hora extremamente produtiva. Fizemos 650 após limpar. Mano, eu fiz 88. Bom, seja. Tem de ser. Anda cá a ver a obra de arte que eu fiz. Hã? Já. Isto tem de ser, tem de levar blur.
Porquê? É um coelho. É um coelho. Seis coelhinhos. É, falta os olhos, espera. Ó! Oh. Aquilo é os olhos lá em cima. Ah, ok.